Catente Guerreiro, fala aí meus queridos, como é que vocês estão, beleza? Sejam muito bem-vindos, estamos começando mais um patrulhamento ostensivo com a equipe do Choque, o COI, Comando de Operações Especiais, Polícia Militar de São Paulo. Como vocês estão sabendo aí, os caras acabaram de roubar um carro forte e parece que teve várias viaturas aí que foram danificadas durante a ocorrência. Nossa equipe do COI tá chegando aqui na favela para poder tentar resgatar esse carro forte novamente aí. Todos os funcionários da empresa do carro forte foram baleados ali no posto de gasolina. Eles iam fazer a coleta do dinheiro, o carro forte tá com bastante dinheiro dentro. Vamos tentar recuperar o carro forte. Então galera, mete o dedão no like, tentando sempre trazer novidades, episódios bem diferentes pra vocês, tentando trazer o realismo da vida real pra dentro do game. Então mano, sem dó, compartilha esse vídeo, comenta o que vocês estão achando e passa lá no meu Instagram, OldBobOficial, lá no Instagram, vocês vão ter acesso a várias coisas antes de acontecer aqui no canal, hein? A gente tá indo devagarzinho, o pessoal já saiu tudo da favela. Tem alguns fogueteiros que já viram nossa presença aí, ó. Inimigo sem pressa. Segundo o pessoal passou pra gente, a entrada da favela já tá fechada, a equipe da Rota e o BAEP fecharam a entrada, não tem como vir por lá. Então eles estão encurralados aqui no canto. Vamos ver se a gente consegue pegar os vagabundos aí, ó. Ó, fica atento, tem um caminhão ali na frente, ó. Fica atento, hein? Fica atento com os telhados. Positivo, passa pro Águia que a gente tá aqui em cima. Pergunta se o Águia tem visão do caminhão. Vamos na miúda, vai. Vamos deixar a VTR aqui. Ó, o Águia já tá em cima, hein, rapaziada. Vamos aproveitar que o Águia já tá aí dando suporte. Equipe do Águia chegou, vambora. O helicóptero Águia vai dar um suporte pra gente aí, ó. Tem vagabundo aqui, tem vagabundo aqui. Volta, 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 volta. É aqui a armadilha. Eles estão aqui. Em cima tem, em cima dos dois lados, cautela. Vou pegar o da rua. Tomou, tomou ali. Tem mais um em cima. Cuidado, cautela. Levanta, levanta, guerreiro. Tem cara dos dois lados, cara. Tô cercado, cercado. Os caras estão embaixo. Levanta, levanta, guerreiro. Levanta, boa, garoto. Boa, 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 boa. Avançando. Tem dois aqui. Dois. Bora, vamos descer, vamos descer. Tô avançando. Lá embaixo. Que é coia, irmão. Vem na miúda. O helicóptero Águia já tá aí, ó. Cautela, minha equipe tá de... Tem vagabundo aqui ainda, galera. Vamos na miúda. Rapaziada, vou na cautela aqui que pode ter cara em cima do... Olha o tamanho dessa favela. Pode ter cara em cima dos muros. Então a gente tem que ter cautela. Estamos jogando aqui com a favela do Wagner ZN. Favela cedida por ele, muito top. O carro forte tá aqui, ó. O Águia tá em cima. Ó, tem vagabundo aqui dentro, irmão. Não vai. Puta merda. Ó o Águia, se liga ali, o Águia. Fazendo a contenção, mano. Os caras estão aqui dentro. Vou ter que avançar. Tomei. Um já foi. Conferir.
Recarregar, tem mais um vagabundo aqui. Olha ele aqui. Não, filho. Não zoar no meu plantão, não, seu vacilo. Tá na mão, tá na mão. Carro forte recuperado, hein? Boa, boa. Copom, avisa o helicóptero Águia aí que tá nil, sem novidade, que pegamos todo mundo aqui, ó. Carro forte recuperado, pessoal. Todo mundo da minha equipe tá bem, ninguém foi baleado, aí sim, mano. Boa, boa, boa. Tá nil, guerreiro, o pessoal do Águia já desceu aí pra poder ajudar a gente, ó. Tirar esse veículo daqui, os caras tava... Descer com essa carroça lá pra baixo. Boa. Tá aí, vamos revistar o vagabundo aqui, ó. Pegar a arma de todos eles aí. Minha equipe tá em ilesa. Revólver calibre 22, que é esse vagabundo. Chegou mais um helicóptero. Ai, olha isso, irmão. Hoje nós estamos como? Vamos revistar esse outro nó aqui. Revistar o corpo. Olha o Águia chegando, rapaziada. Se liga, irmão. Se liga no Águia 19. Como é que chega aqui? Olha, a ambulância já tá aí, 500 gramas de pó. Bastante cocaína com vagabundo aqui, ó. Vamos olhar o outro noinho aqui. COI, Comando de Operações Especiais. Inclusive acabou o curso do COI agora lá em São Paulo. Tava tendo o curso do COI. Parabéns a todos os alunos que conseguiram entrar aí pro... Dessa turma insana que é o COI. Simulacro de pistola, tesoura. Cadê? Tem outro vagabundo aqui? Tem. Tem mais um aqui, ó. Beleza, um crucifixo, nada demais. Vamos levar o carro forte lá pra cima pra avenida. Aqui não, mano. Meu plantão não. Beleza, recuperamos o carro forte. Carro forte tá aí, ó. Chamou o guincho pra poder levar o carro forte. Minha equipe tá acabando de revistar os vagabundos que a gente trocou tiro. Os caras colocaram um caminhão aqui, ó. Pra poder atrapalhar a nossa passagem na favela. Deixa eu revistar os outros dois aqui, ó. Tem mais dois vagabundos aqui, ó. Nada demais. Revistar o outro. Beleza. É isso, meus queridos. A equipe do ML já chegou. A equipe do SAMU tá aí. Helicóptero Águia. Tá todo mundo aqui já. Vamos só recolher as armas dos vagabundos aqui, ó. Minha equipe tá ilesa, irmão. Se liga. A equipe do Odibob hoje tá como? Ninguém saiu ferido. Isso é que importa, irmão. Todo mundo tá aí, ó. Recuperamos o carro forte. A galera tá ali recuperando as armas dos vagabundos, ó. Nossa VTR tá ali. Helicóptero Águia sempre ajudando a gente nas ocorrências. É isso. Deixa o dedão do like, comenta. Muito obrigado quem assistiu até o final. Vocês são os melhores. Passa no Instagram e segue lá o Odibob. Galera, vamos chegar a 800k aqui no canal? Só depende de vocês. Compartilha essa bagaça aí. Tamo junto, valeu. Fui.